Não, mas eu não vou gravar agora. Só fazer o comecinho aqui, mais lá pra baixo, né? Se alguma coisa diferente, a gente continua gravando, tá bom, galera? Descemos no Meninos, não sei o que é isso, no Meninos. Seguia perigosa, o caminhão tá rodando na frente. O caminhoneiro não precisa trabalhar. Pneu dele. Agora voltou de novo. Ele tinha apertado no botão as gravações, mas agora vai gravando o movimento do chuva. Onde vai parar que eu tô dando uma limpada? Eu aqui que não sei o problema. Tá chovendo aí. É bom também. Bom chuva. Nossa, Deus agradece. Tem que encerrar o vídeo por aqui, cara. Não, mas tá bom. Vamos encerrar por aqui. Depois eles também botam.